Oi, gente! Começando mais um vlog aqui. Um tempo que eu não tenho vlog nesse canal, né? Está aqui, ó. Eu tô com essa cara de sono. Daqui a pouco eu vou mostrar o Leandro ali. A gente tá saindo, a gente vai pra Minas, né? Passar o final de semana. Por causa do dia dos namorados, a gente vai com um casal de amigos. E a gente vai tentar mostrar tudo aqui. Não sei se a gente vai conseguir. Mas antes de sair do apartamento, a gente vai mostrar como que a gente faz pra desligar as coisas aqui, né? Porque a gente desliga o gás, desliga a luz também. Então, o Leandro vai mostrar pra vocês. E aí, galera, então, o aquecedor, aqui vem o cano, né? Que é a borracha que liga aqui no de gás, que conecta no aquecedor. Então eu faço o quê? Desligo. Deixo ela fechada, que aí não tem entrada de gás aqui pra dentro. Isso pra evitar o quê? Deus me livre e guarde, né? Acontece um vazamento, né? E então a gente não vai estar aqui. Pode acontecer um vazamento de poder dar um incêndio. Então a gente evita isso aí. Fecha sempre, entendeu? Isso aqui é um conselho que eu dou. Aí fecha aqui e já não entra mais gás pra cá. Outra coisa que depois, ó, o cara vai mostrar ali, eu fecho o registro da água. Já aconteceu de vizinhos nossos aqui de ter vazamento, porque a pressão da água aqui é muito forte. Então acaba, às vezes, estoura um cano, alguma coisa assim, e molha tudo, né? Então eu vou fechar depois o registro ali fora para não entrar água aqui dentro de casa e evitar vazamento e alagamento. 5 horas da manhã, então tem que ser devagarinho. 301. Ali, gente, tirar os fundos aqui. 302. E tirar os plaquinhos. Nossa. Essa aqui. Perdido. Fecha o registro. Tá vendo? Ponto. Deixa eu ver se eu fechei o certo. Tá vendo, galera? Fechadinho. Então isso evita, tipo, um vazamento aí e um alagamento, como eu falei, tá bom? Chegamos no nosso destino. Estamos em Santana do Capivari, um interiorzinho aqui de Minas Gerais. Gente, eu vou mostrar a vista pra vocês. Isso aqui tá surreal. Faz um ângulo de 360, mano. Olha que legal. Que Estamos lindo. com uma vista aqui privilegiada. Privilegiada. Só deu mesmo pra criar isso tudo aí. Ó. Vou mostrar melhor pra vocês agora, virar a câmera. Olha isso aqui, gente. Coisa mais linda. Solzinho, uma vitamina D, ar puro. A gente mora em apartamento, não? Então, aqui, branco, tá vendo? Demais, usando desse sol aqui maravilhoso. Usando gente. o sol. Tá geladinho, uma delícia. Uma delícia. Uma delícia mesmo. E aqui é a casinha, gente. Uma graça. Olha que lindo o nosso café. Na verdade, a gente tá aqui ó, já degustando, né? Maravilhoso. E aqui estão o casal de amigos que vieram com a gente. Na verdade, eles que trouxeram a gente. Camila e Diego. Estamos aqui, ó. Já trocamos roupa, nos arrumamos aqui, tomamos um café. A Camila não trocou de roupa, mas tudo bem, gente. A gente trocou porque abriu um solzinho, entendeu? A gente tava com mais roupa de frio, agora a gente tá, né, mais tranquilo. A gente vai dar um pulinho agora em São Lourenço, porque é 30 minutos daqui, então a gente vai dar uma passeada lá pela cidade. Então a gente vai filmar o jantar, vai filmar tudo pra vocês, tá bom?
galera! Oi! Oi, gente, a gente tá aqui agora no Parque das Águas, tá? Então a gente já colocou a nossa máscara, só tá podendo entrar com máscara, né? Mediu a temperatura, o álcool gel, tá tudo bonitinho. Eu vou tentar filmar aqui pra vocês, só que é muito grande, tem muita coisa pra ver. É só mesmo um parque mesmo, normalzinho. A entrada foi R$16, sem volta. Isso, a entrada comum. Isso, tem uma entrada com retorno que você pode voltar. Isso, né? e voltar. Se quiser, tipo, entrar, depois sair pra almoçar, volta, era R$20. E muito legal aqui. É bem bonito, bem urbanizado. Tem vários parques, né? Mostrei pra vocês na imagem anterior. E é muito bonito aqui. Então eu vou filmar um pouquinho pra vocês. Leandro vai provar essa água aqui, ó. É bom pra anorexia, anemia, estênia. Vamos ver aqui se é boa mesmo. Não, é boa pra medicina, né? Mas o gosto... Galera, lembra um pouco a água com gás. Lembra um pouco a água com gás. Tem gosto de ferro, não? Mas lembra a água com gás. Lembra a água com gás. Não é tão ruim assim, não. Tá aprovado. Mano, rapaz, o céu tá mandando vir aqui, eu vou provar pra ver. Água com gás. A Carissa agora vai provar. Eu achei com gosto de água mineral. Água mineral. Com gás, com gás, com gás. Parece muito. Não, mas uma vez só tá bom. Agora... Eu vou ver mais uma, que eu gostei. Aqui, galera, tem aqui a indicação deles, ó, para a sua segurança não colocar a boca direto na fonte. Então, tá aí a dica, mas não é tão ruim como a pessoa da galera tá falando não, entendeu? Esses 500. O pessoal deve ficar catando moeda direto aí no Pensei a mesma coisa. Você vê isso aqui e você acha que, nossa, coisa mais linda. Mas não, é um balde. Mas o povo acredita, bota moeda aí. Vocês estão vendo aí que a gente tá passando por várias fontes, né? Aqui é regado de fontes, né? Porque a gente tá no Parque das Águas. Só que, né, as águas são recomendadas assim pra quem tá com doença, pra quem tem anemia. Quente, misturo uma colher cheia disso daqui e coloco o chantilly por cima. Cara, você pode mandar o vídeo a merda que eu não tô nem aí pra você. É mesmo? Quer degustar? Ai, Pronto. quero. Só tô- Ai, que delícia. Carissa tá degustando agora. Como é que é o nome, meu amigo? Caps. Caps. Nossa, uma delícia. Dá muito aquele gostinho de café mesmo, sabe? Eu amo café. Gosto mais do... Doce cremoso, doce Gostei de desse nata. também, mas gostei mais desse aqui. Gostei. Quero de lá, É porque ele é por conta dele ter menos. Carissa agora tá adição provando o açúcar, doce que de ele fica nata. com mais o gosto de leite Doce de mesmo, nata. entendeu? Gostoso, Todo amor? sim. Não, é gostoso. Eu gostei, só que eu gostei mais do Vou outro. apresentar pra vocês. Vocês gostam de cocada? Eu não sou. Eu gosto. Esse aqui você gosta, não? Esse é sacanagem. Esse aqui é a cocada cremosa. Essa aí é a cocada cremosa. E aí, Camila? Tá aprovado? Gostoso? Eu só queria curtir no vinho. Queijo parmesão curtido no vinho. Queijo eu me amarro.
Com vinhozinho. Falou que era bom pra Esse aí é degustar curtido com no vinho, por a, isso que ele é roxo, com a né? cerveja. Bom, Bom? Curtido Sente no que vinho, ele- por isso que ele é roxinho assim, né? esse aqui é o curtido do vinho. É diferente, né? Diferente, né? Bom? Sente aquele forte do Muito parmesão, gostoso. Forte de Minas, né, cara? Vai sair com cachaçinha de Minas, Caixa assim de vinhos. tem beijinho e tem creme também. E Docinho, doce de né? leite. Tudo aqui da região. Então, fomos muito bem atendidos aqui pelo nosso amigo aqui. Carlos. Prazer aí, cara. Obrigado pelo atendimento aí. Continua assim. Agora vamos voltar. Acabou o passeio aqui no Parque das Águas. Eu tô me filmando. Vai, dá o tchauzinho aí agora. Leandro saiu com cachaça, com doce de leite, pelo menos isso. E beijinho também, beijinho de goiaba. E aí a gente nem almoçou. Não sei o que a gente vai fazer, se a gente vai lanchar, se a gente vai ir embora logo. Vamos ver. Pãozinho na chapa e pão de queijo, né? Porque não tem como vir a Minas e não comer pão de queijo. Esse aqui tem requeijão, né? Camilinha tá provando pão de queijo aqui de Minas, um verdadeiro. Olha o tamanho do pão de queijo, gente. Queijo com presunto. Pão de queijo com presunto, hein? Delícia. É isso, hein? Agora a Clarice vai provar o pão de queijo. E aí, amor? Pão de queijo com requeijão. Gostoso. Tá aprovado? Show. Agora é pão com linguiça, né? Parece bom. Bom. Arrasou. E a Camila já tá também no pão com linguiça ali. Tava alimentando, entendeu? Ó, corta pro Leandro aqui, ó. Acender a lareira. Como a gente chegou aqui de noite, eu não mostrei muito aqui o local, né, a casa pra vocês. Mas tem uma lareirinha aqui, ó. Top de linha. Gente, aqui tá muito frio, mas muito frio. Tá dando tipo uns 16 graus. Mas deve estar muito mais. O Leandro tá do lado de fora e tá falando que tá morrendo de frio. Gente, aqui tá marcando 16 graus. Com certeza, a sensação térmica deve ser uns 12 graus. Tá muito Tá frio. bem frio mesmo, bem frio. Aqui, deixa eu ver a parte de trás de noite aqui pra você. Tinha aqui, ó. Caralho! Vai pra lá, Não. Aí, vou entrar. vai pra lá. Vai sentir uma brisa. Vai ficar na rede. Mas eu tenho que ficar... Vai pra rede, vai. Vou rede. Vai pra rede. A gente colocou ali álcool, gel líquido. E agora ele tá acendendo com uma vela ali. Vamos ver se vai dar certo, né? O importante é aquela pequenininha lá, que é a A mais... madeira tá bem seca, é bom. É. Já pegou, gente? Também acho que já. Já pegou. Gente, olha o climinha! Nossa, conseguiu. Agora foi bem, né? Tá quentinho. Pula a fogueira, ioiô! Oh, tô filmando! Gente, ficou top, hein? Vai, galerinha do Que Instagram. isso, hein? Olha, estamos aqui agora no fundi. Tá? Cadê o negócio? O nosso jantar não deu certo, porque ficou faltando creme de leite, né? Não, gente, e pra fazer o fundi também tinha que ter creme de leite. A gente conseguiu um com a vizinha, então a gente preferiu fazer o fundi primeiro, né? E amanhã a gente faz o almoço, né? A gente compra o creme de leite, porque na hora que ficou faltando, os mercados já não estavam abertos. Uma delícia. Mozão, olha aí. Provado. Gostoso demais. A gente aproveitou e gravou um vídeo mostrando como a gente fez, os ingredientes e até como acender
o aparelho de fundir. Te mostrou tudo direitinho. Vai no ar na próxima semana. Esse vídeo aqui vai sair primeiro. E na outra semana a gente posta a receita de fundir. Porque assim, vocês podem fazer não só no Dia dos Namorados, mas em todas as outras ocasiões especiais, né? Então a gente preparou esse vídeo pra vocês. Tá muito legal. Agora a gente vai comer um queijinho. A Camila comprou, vou mostrar pra vocês. Esse aqui é um queijo trufado com requeijão. Gente, o que é isso, gente? Que delícia. E um vinhozinho, ó. Eles também compraram. Ah, top, hein? Arrasamos. Um queijinho. Uma delícia. Agora eu vou provar o vinho. Eu não bebo bebida alcoólica. Então... Então não é exceção, né? É, para mim é complicado. Nem vinho eu bebo. Bota bem. É, dá pra suportar. Mas prefiro não tomar. Bom dia! Hoje é um novo dia aqui. Nosso vlog domingo. Acordamos aqui às 9 horas. A gente falou, vamos acordar pra aproveitar o dia. Nem que seja só dentro da casa, mas vamos aproveitar o dia. A cama tava tão gostosa que parecia que ainda era 4 da manhã. Está muito, muito frio, A gente. cara se levantou, ela foi lá, me chamou, acendeu a luz assim, eu falei, ela falou assim, quase 9 horas. Eu, mentira, é a cama, é o frio. Meu frio. Ai, gente, mas a noite ontem foi muito boa, a gente conseguiu o dia inteiro, né? A gente se divertiu muito. Verdade. E a gente tava precisando muito disso. É muito difícil conciliar folga do Leandro, né? Com folga minha. Então a gente tá conseguindo se divertir bastante aqui, aproveitar. Isso aí. Por mais que a gente vá embora hoje, mas assim, já valeu muito a pena. Valeu muito a pena. A mente ficou bastante fora da rotina nossa, né, amor? E isso é muito válido. É verdade. Muito válido mesmo. Agora a gente vai... Tô preparando ali o café, né? E depois, quando acordar melhor, né? Eu mostro um pouco o cantinho aqui pra vocês, tá? Nosso café da manhã tá sendo um pouquinho da sobra de ontem. Ainda continua muito bom, né? Muito bom. A gente tava ali comendo de boa, esquecemos o quê? O pão de queijo no forno. Gente, não façam isso na casa de vocês. Que pecado, gente. Não vai ter nem como comer esse aqui. Culpa daquela menina ali, ó. Olha, gente, que a gente descobriu que tem aqui, olha. Joguinhos. Eu tava doida pra jogar esse jogo aqui. Na verdade, eu quero comprar pra mim. Então, vou pegar pra gente jogar um pouquinho. Vou pegar o perfil. Top, Coisa, hein? pessoa, lugar e ano. Isso é legal, hein? Isso aí eu acho que eu vou ganhar, hein? Já tomamos café, já jogamos aí um pouquinho, né? Vocês viram aí, tinha o jogo aqui, então a gente aproveitou e jogou. E agora eu vou mostrar um pouquinho de como é o cantinho aqui que a gente tá, beleza? É uma casa de família, então assim, eu não vou ficar mostrando também muitos detalhes, né? Mas vou mostrar aqui o que der pra vocês, então vamos lá. Esse aqui é o portão de entrada da casa, tá? E logo quando a gente vem, ó, já dá de cara aqui, ó, com a casinha, muito jeitosinha. E essa área aqui, ó, parece muito tipo assim com um celeirozinho, sabe? Muito jeitosinho, bastante espaçoso aqui, sabe? No vídeo até parece ser muito maior, tá? Parece ser enorme, mas não é tão grande assim, mas é um espaço bom. E assim, a vista é essa aqui mesmo, gente. Sem filtro nenhum pra vocês. A vista é essa, gente. Eu adoraria acordar aqui todos os dias. Não nego. Tem essa partezinha aqui, então tem algumas coisas penduradas. Aqui atrás a gente tem ali ó, uma parte com a caixa d'água. E aqui... Amiga, aqui é o quê? Um pé de maracujá que você falou? Aqui é um pé de quê? Maracujá. Delícia de lugar, gente. Aqui é a parte de trás da casa... E aqui a gente já entra na cozinha, né? Já mostrou bastante. Acho que é 8 horas.
Ali o povo, a gente preparando o almoço. Leandro ali, falando a loucinha. Tozinho. E aqui tem a sala, ó. A gente tava aqui jogando, né? Esses banquinhos aqui são bem... Sofá, né? É bem da época de quando a moça comprou a casa. Tudo muito jeitosinho, gente. E esse aqui ela trouxe depois. É muito bonitinho, gente. E essa mesa aqui a gente já amou de cara, né? Porque tem isso aqui de mover, né? Então a gente não precisa ficar indo pro lado e tudo mais. É mais facilitar. Aí aqui tem um banheiro. E são 2 quartos, tá? Tem um quarto aqui e um outro quarto aqui, tá? Só não vou mostrar com detalhe porque mais íntimo, né? Mas é isso. Hora do almoço. Um fricassezinho, a gente pensou nisso, né? Pra janta. Só que ficou faltando creme de leite. Acabou virando almoço do dia. Acabou virando almoço do dia, mas tá tudo bem, gente. E aqui, ó, um guaranazinho da região, um guaranita. Camila disse que eles fazem aqui. Produzido com água mineral. Ah, aquela água lá. Será? Gasificada lá da... Imagina. do Parque das Águas. É, deve ser aquela água lá. Mentira, a Camila provou e falou que é bom. Então, terminamos o almoço, o Leandro já tá aqui, ó. Arrumou um lugar pra comprar cerveja, né? Consegui comprar 4 cervejinhas ali no Império. E tô aqui, curtindo o solzinho, gente. Olha, mostra aí, amor. Tem que mostrar pro pessoal pela perna branca. Tentando pegar um solzinho aqui, né? Mora em apartamento, dá isso. É. Falta de praia. Eu vou descansar aqui nessa redinha. É. E é isso, que aí daqui a pouco a gente já vai Daqui a pouco a gente embora, vai vamos pra partir. estrada, partindo pro Rio de Janeiro. Chegamos em casa, gente. Já estamos aqui com a Dulce. Passamos lá na sogra, porque ela ficou lá esse um dia aí, né? É. Passamos fora, casa da vovó. Foi muito bem cuidada, muito independente essa cachorrinha. Nem sentiu falta, né, Verdade. filha? Manda Fala aí. Dá uma linguinha. Fala aí. Manda uma linguinha. Fala aí com o puxual, filha. Fala, Fifa. Então, gente, aqui fica o nosso fim de viagem, né? Chegamos em casa, graças a Deus, bem. Também ficou bem lá o casal que tava conosco, a Camila e o Diego. Então, foi uma benção esse passeio, né, amor? Foi muito bom, foi muito bom, a gente gostoso. precisava tanto A disso. cidade gostosa, assim, a gente... Mais que isso, foi o sossego, né? A paz interior, a gente olhar para aquela natureza. Hoje mesmo eu comentei isso com a Clarice, né? Então foi muito, muito gostoso. Foi sim, Que gente. nossos passeios venham aí, né, amor? Que a gente possa Tomara, mostrar aqui para tomara. vocês essas vlogs. Isso aí, gente. Então, vocês já sabem, né? Se você chegou aqui até o final desse vídeo, veio aqui pelo vlog, né? Se inscreva no nosso canal, tá? aí. A gente é um casal muito legal. Ative o sininho, tá bom? Porque aí você fica sabendo de outros vídeos que virão aí, né, futuramente. Deixa o seu like aí nesse vídeo, tá? Muitos likes, porque aí a gente vai saber se vocês gostam mesmo de vlog ou não, né? Desse conteúdo ou não. E siga a gente lá nas redes sociais, nosso Instagram, né? E Facebook aí. No Instagram a gente estava postando ao vivo, né? A nossa Isso. viagem. Então vocês ficam sabendo primeiro por lá. Correto. Um beijo, gente. Beijo. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo.